Aí, galera, vamos começar mais um. Vamos começar mais um vídeo. Bora lá, bora falar em relação. Deixa o like aí e bora partindo pra aquele Joga Tena Rumor 2000. Bora lá. Já deixa eu escrever. Já se inscreve aí pra não perder nada que tem à frente. Bora. Hoje a gente vai ganhar muito. Ali, ó. Paradinho morreu. É. O raro vírus chamado internet. Olha, uma rosa ali que vai se ferrar com essa. Tá muito ferrado, cara. Vai, telo, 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 isso, telo, vai. Tá muito perto da bola morte. Vai. Isso. Nasci, voltei. Isso aí, ó. Ferrou! Nossa. Não, tu vai morrer só por causa disso, tu vai morrer. Quase ganhamos, quase. Ó, eu vou com outro personagem. Só um, né? Agora, hora de defender. Eu acho que eu vou de ela, não. Eu vou de buba. Eu vou de jujuba. Eu vou de touro. Eu vou de touro, meu irmão. Tourinho. Bora partir. Bora jogar. Hora de morrer. Meu Deus do céu, corre. Corre muito. Corre demais. Ferrou. Ferrou muito. Ah! Nossa, eu quase matei. Não, me... Já merece like, tá muito difícil tudo aqui. Então bora o pique remazinho de... Eu acho que eu vou de pouquinho. Rumo ao leão e rumo a... Você já sabe, então deixa o like, que dá trabalho. Pancho. Sai. Sai. Quase matou. Bora, bate já. Pancho. Vamos lá. Vamos lá. Tá bom, ganha. Deixa eu botar só minha face. Meu irmão. Ó, vai ter que ser sem ver quantas gemas eu estou. Desculpa aí, mas. Não dá pra botar as face quebra lá. Ah, não, meu irmão. Eu vou morrer. Eu sou muito mito. Eu sou muito mito. Eu sou muito mito. Já aparece o like aí, ó.
Olha, oi, Rosinha. De boas. Eu vamos agora de o quê? Bora. Vamos roubinho de quê? Não! Graças a Deus, ele roubou de pouco. Por pouco. Ah, já mereceu like. Ele mata primos. Vamos lá, bibos. Ninguém vai passar por aqui. Só eu. Todo mundo é burro, desvia ali. Pedro Henrique. Vem cá, Pedro Henrique. Pedro Henrique. Ô, Pedro Henrique. Tu é muito safadinho, Pedro Henrique. Morreu, Pedro Henrique. Ai, meu Deus. Eu sou muito ruim de barra. A gente é muito ruim. É porque... Não, eu só bano o roubo sim, é só porque. Matei! Agora meu superzinho ali, ó. Deliciose. Chupin jumbunch. Mesma coisa, eu não consigo botar minha facecam pra lá. Lá não, meu irmão. A gente é muito ruim. Sai. E aí, cara? Sai, me matou, meu irmão. A gente é muito ruim, eu sou muito ruim. Ó, perdemos já. Obrigadinho aí, hein? Perdemos já. A gente é ruim. Qual o problema? Ih, eu sou ruim de coisinha. Eu sou ruim de Barley. Bora, eu vou deixar a minha... Ui, aí que tô. É brincadeira. Vai, vai. Damos de... É Derek! Não deixa meu negócio aqui também. Derek, trova fogo. Sai, Derry morreu. Sai, é o primo. É primo. Pimi. É que é o primo que? É o Derry. É o Derry. Mas. Tá morrendo. Dá pra eles virarem, mas. É só defender. Olha, não deram nada ainda. Ah, não, esse cara não tá bom, não. Eu sabia que esse cara não ia dar bom com esse é o primo aqui, ó. Ah, não, meu irmão. Não, Brock não. Ah, ele vai usar ult. Ele vai usar ult. Burrito. Oh, ele matou, né? Ó, eles vão virar. Quer ver? Não vão, não, que a gente aqui vai defender. Vão não. Não, por favor, não. Calho. A gente não. Eu fui burro. Agora eu fui realmente burrito. Aí, ó. Só dá dois tiros aquele coisinha ali, a gente já perde. Não. Não vou mais não. Ó, bora chamar um showdownzinho, combatinho sozinho, né? Que eu já tô meio tristezinho. Um personagem que eu não vou há muito tempo chamado. Antigamente estava uma febre rosa. Febre de rosa! Que foi? Ei. Não tô falando, não.
E vai morrer. E vai morrer. Se vir, tá com o ult carregado. Se vir, tá com o ult carregado. Se vir, eu tô... Não, vamos... Tele... E aqui ele vai ativar a ult. Daqui a pouco. Pouco. É o quê? Fica por aqui. E o vídeo fica por aqui. Tchau. Tchau. E o vídeo fica por aqui. Tchau. Vamos começar com mais um vídeo. A gente ficou muito tempo sem gravar. Agora vai ter uma série de Brawl Stars rumo aos 3.000. Então, bora começar. Já deixa o like e comenta. Quero mais Brawl Stars, que eu dou mais. Bora? E se inscreve no canal. Vamos lá.